Em 98, vocês estão fazendo uma outra revolução. Vocês não apenas elegeram o nordestino presidente da República, como pela primeira vez na história, vocês vão eleger um índio de Bossoroca governador do estado do Rio Grande do Sul. Porque nós temos um projeto. Porque nós temos um jeito de fazer política na relação fraterna, direta com as pessoas. Nós temos um projeto em que as pessoas são o centro das nossas preocupações. Por isso a política para nós não é uma política imediatista. A política para nós é a extensão da nossa vida, a afirmação de nós como seres humanos. A semeadura que nós fizemos, e somos milhares a fazer esta semeadura, mostrou que nós semeamos com uma mão boa e o terreno é fértil. E a gente começa a ter no olhar o faiscar da cidadania, no semblante, a indignação de quem não se submete, de quem quer mudança e quer ser sujeito dessa mudança. Nós estamos muito próximos, sim, da vitória, mas ela ainda não está presa aqui no nosso pulso. Mas temos ainda alguns passos na frente. Esses passos têm que ser dados por todos nós, com firmeza, mas também com muita alegria, com muito entusiasmo, porque este estado e este país hão de ser o estado e o país da participação cidadã que nós queremos inaugurar a partir do ano que vem. Boa luta para todos vocês! No debate desta eleição, realizado na RBS, mais uma vez. Foi um dia diferente no sorriso das pessoas, no jeito alegre de quem andava nas ruas, nas pinturas e objetos, nas bandeiras coloridas. Gente caminhando, aparecendo de todos os lados, de todos os bairros, das cidades mais próximas, das mais distantes, de todo o Rio Grande. Mas todos na mesma direção, em busca de um destino comum. Onde vai tanta gente? Pro comício da Vitória. Pro comício. Vamos pra festa. Pro comício do Olívio. Porque é o homem do povo. Porque o Olívio é competente, é transparente, é uma pessoa honesta, justa. Da Vitória. E depois do comício, direto pro Piratini. E esta noite de Porto Alegre, cheia de estrelas, cheia de calor humano, ficará para sempre na memória de todos os gaúchos. Nós estamos aqui nesse ato onde já ouvimos a boa música nossa. Ouve o canto gaúcho brasileiro. Do Leonardo, naquela canção que um dia nós haveremos de tornar a realidade na convivência do nosso povo gaúcho. E mostrar para quem quiser ter um lugar pra viver sem chorar. O Olívio, filho do Rio Grande, é o meu. A gente possa viver sem chorar, onde nós possamos é chorar de alegria. Olívio, a estrela vai brilhar. Nós ouvimos aqui os violinos desta orquestra sinfônica, que me honra dizendo orquestra sinfônica dos amigos do Olívio.
teríamos tantos cantores, cantoras, produtores culturais, compositores, músicos. Este é o nosso último programa de TV. Hoje, temos mais. Temos a certeza que uma eleição se ganha na rua, com o trabalho apaixonado de pessoas de verdade. Temos a certeza que os gaúchos escolheram o melhor caminho, a melhor proposta, o melhor candidato. Temos a certeza que o próximo domingo ficará na história deste estado. E estes minutos que estivemos em sua casa, com nossa esperança e nossas propostas, se transformarão em 4 anos da construção coletiva de um sonho imenso, que não cabe na TV, mas cabe, com sobra, em nossos corações. Nestas eleições, a Frente Popular mostrou aos gaúchos que há um caminho que leva ao emprego, à saúde, à participação popular. Um caminho que não tem nada de mágica, nem é conquistado apenas com palavras bonitas, e sim com muito trabalho. Mas um caminho que passa necessariamente pela mágica de viver. Um caminho que passa pelo gesto bonito da solidariedade, pelo sonho bonito que temos desde criança, pela palavra bonita que traz esperança. A Frente Popular preza muito cada palavra que foi pronunciada durante esta campanha. Porque para nós, o caminho para um novo Rio Grande começa nesta eleição. Leva a um novo governo, resgata o verdadeiro sentido da política, transforma a sociedade, cria trabalho, reinventa a escola, devolve aos gaúchos os valores que aprenderam em casa, com suas famílias, com seus pais, com suas mães. A verdade estará nas urnas neste domingo, depositada pelas mãos de gaúchos que não têm vergonha de usar a mais bonita das palavras: amor. O amor pelo Rio Grande, o amor pela justiça, o amor pela verdade, o amor que vai eleger Olívio governador. Agora falta pouco, muito pouco. O que parecia tão distante, tão difícil, agora está ao alcance das nossas mãos. Você lembra o início da nossa caminhada? Enquanto tirávamos as bandeiras de cima dos armários, diziam que a batalha já estava decidida. Enquanto ensaiávamos, quase solitários, nossos primeiros passos, diziam que não adiantava dançar nas esquinas. Mas você insistiu. Você foi para a rua. Você acreditou. Porque ainda lembrava de tantas lutas, de tantas vitórias, da emoção do contato direto entre quem segura a bandeira e quem está lá no palanque. É essa paixão, é essa doce rebeldia, é esse sonho que nasce em nossos corações que nos distingue dos que seguram a bandeira por dinheiro. Os gaúchos sabem que Olívio vai governar com a mesma paixão que tomou conta das ruas e das praças do Rio Grande. A paixão que vai ocupar amanhã o Largo da Epatur, a partir das 5 da tarde, no Comício da Vitória, com Lula, Olívio, Brizola, Rosseto e Bisol. E você, que no início da campanha dançava quase sozinho, agora terá um coro de milhares de vozes como fundo musical. Os gaúchos sabem que, através de Olívio Dutra, nossas bandeiras vão tremular no Piratini, marcando um novo tempo. Tempo de fraternidade, tempo de transformar sonhos em realidade, tempo de desenvolvimento para todos, tempo de verdade, tempo de dar as mãos, cantar e dançar, celebrando a vitória de todos os gaúchos, a vitória de todos nós, a vitória de Olívio, governador.
Hoje à noite tem comício da Frente Popular. Ninguém pode ficar em casa. Pega a bandeira, vem pra rua, vem participar do grande comício da vitória de Olívio, governador. Hoje novela não é desculpa. A gente até antecipa. A Bina vai financiar o CD de Gustinho e a Clara vai contar pra Ângela que está grávida de Clementino. Pronto, agora você já sabe e pode vir pro Largo da Epatur. A festa começa daqui a pouco, às 5 da tarde.